Olá pessoal, estivemos na 24ª Bienal Internacional do Livro de São Paulo. A Bienal trouxe diversas editoras, entre elas as editoras infanto-juvenis. Logo ao entrar no evento, nos deparamos com a Universidade Minecraft, livros e revistas a respeito de games, muito curtido pela garotada. Bacana, muitos livros, entre eles também as histórias em quadrinhos, a Liga HQ, trazendo as tradicionais revistas das histórias de Thor, de Hulk, também trazendo as histórias do Batman, entre outros heróis tradicionais. Também tivemos aqui a Comics Bookstore, livros em miniatura, encontramos livros muito bacanas e até personalizados. Poderíamos comprar e até fazer livros em miniatura, vários assuntos, muito bacana. E vejam só, encontramos até Transformers no evento, a garotada adorou o pessoal fantasiado de Transformers. Uma festa, vejam só. Não encontramos facilmente os livros de tecnologia e engenharia. Onde estavam os livros? Encontramos uma parceria do Senai com a Fiesp, um evento sobre nanomundos. O Senai e a Fiesp estão desenvolvendo a capacitação de profissionais para trabalhar com nanotecnologia. Mas não encontramos livros a respeito de tecnologia e engenharia no local. Tinha um veículo, uma unidade móvel, para a instrução sobre o assunto. Encontramos também aqui outra editora com livros a respeito de games. Era sensacional, muita revista, muito livro sobre games. A garotada estava adorando. Livros infanto-juvenis, com preços que variavam de 5 a 20 reais. Era o último dia, estivemos no dia 4 de setembro, uma liquidação completa pelo evento. Encontramos também uma estande só para a revista super interessante, muita gente fazendo assinaturas e a revista apresentando aí boas edições. Encontramos a Publifolha, publicação da Folha de São Paulo. Também deparamos com a Editora Moderna, uma editora tradicional aos eventos da Bienal. Uma presença marcante foi de livros com aspectos religiosos. Uma estante enorme de livros evangélicos. Muito bacana a religiosidade presente ao evento. Também tivemos no evento as linhas do pensamento católico. A editora Ave Maria, apresentando aí as suas novas edições, a linha da nova coleção, os novos lançamentos da editora Ave Maria, também a livraria editora Loyola e a tradicional editora Paulinas, bem como também a editora Vozes. Muita religiosidade. Tivemos também a tradição islâmica apresentada, mas não daquela forma grosseira, o islamismo puro, religioso. Muito legal, vamos curtir um pouco a área. Temos aí a FEB, trazendo livros espíritas da linha kardecista, de Allan Kardec. Muitos livros sobre espiritualidade, sobre a visão espírita da humanidade. Também tivemos aí, novamente, livros infantis, com contos de rainhas, reis, fadas e bruxas. E após o conto, a moça apresentou a coleção para a garotada. Mostrou os diversos livros que a editora tem a fornecer aos jovens.
Logo em seguida, encontramos aí a livraria da Turma da Mônica. Muito bacana, Maurício Souza, apresentando uma gráfica no local onde podíamos criar nossas histórias, pegar uma fila e participar de uma história em quadrinhos produzida por nós mesmos. Também temos a editora Record, trazendo as histórias de Asterix e Obelix. Vamos ver o ambiente. Grupo Editorial Pensamento, da tradicional comunidade do Círculo Esotérico do Pensamento. Agora adentramos ao pensamento esotérico, livros esotéricos, muito interessante. Entre as livrarias, também encontramos a responsável por revistas esotéricas, a editora Planeta. Escreve há vários anos sobre esoterismo. Temos também a Palas Atenas, seguindo uma linha mais filosófica, falando do conhecimento da humanidade, mas também com uma linha espiritual aí, com o pessoal do Palas Atenas. A livraria Saraiva Tradicional, Saraiva, trazendo livros dos mais variados assuntos, porém poucos livros de tecnologia e engenharia. A Martins Fontes, uma tradicional livraria também, sempre presente na Bienal, trazendo livros sobre vários assuntos. A literatura de cordel e repente, encontramos uma tradição nordestina brasileira popular, muito bacana, os livros com literatura de cordel. Vamos ver um momento. Isto, o dia inteiro pode usar e se exibir, olha. E se na rua vem parar para lhe perguntar quem deu, pode dizer que fui eu, seu namorado Valdir. A namorada tomou aquilo por gozação e no segundo veio abaixo o seu castelo de paixão. Despachou o namorado que até hoje, coitado, a culpa é imerecedora, carrega sem entender. E assim paga sem dever, o erro da vendedora era. O Sesc estava com a sua biblioteca itinerante. Muito bacana, um projeto que leva a biblioteca a lugares onde não existem bibliotecas, a leitura ao público. Temos aqui eventos ao redor, o Sesc, aí o rapaz afinando o seu violino, muito bacana. Também houve muita interação com o público presente, o pessoal sorteando uma frase, um poema e recitando para todos. Muito legal. Bom, o que você tem lido ultimamente? Conta pra gente. Só estudando, mas assim que é importante, né? No saber das coisas, o mais raro que seja, o mais antigo, só um vinho é deveras excelente, aquele que tu deves calmamente, como o teu mais velho e sensível amigo, Mário Quintana. Ótimo, obrigado, Verônica. Bons estudos aí pra você. E quem gosta de Harry Potter, nós encontramos aí a estação Rocco. Um ambiente produzido onde as pessoas estavam tirando fotos, muito bacana. Quem gosta de Harry Potter, os livros estavam todos à disposição, muito bacana. Também vamos dar uma olhada ao redor, vamos curtir um pouco mais o evento. A editora Melhoramentos, temos a Panini também com sua coleção de álbuns. E olha só quem encontramos, o pessoal das Noites Macabras, os personagens do livro Noites Macabras. A criançada adorou e até os adultos entraram aí numa série de autógrafos e fotos com os personagens. Muito bacana essa interação cultural no evento. Aqui nós temos a editora Madras, trazendo aí tradições. Ela possui aí livros falando sobre diversas tradições, tanto brasileiras como universais. Estão indo lá fora. Muito interessante os livros. E dando uma olhada na estante,
nós encontramos algumas coisas curiosas. Vamos curtir um pouco a área. Vejam só, encontramos aqui o manual do ritual do aprendiz maçom e uma réplica cheia de simbolismos, muito interessante, coisa de maçons. E encontramos aí os youtubers, blogs e livros, uma área de discussões, uma área de reunião, uma área de muito comentário a respeito dos blogs. Encontramos salões para trocas de ideia. Entre eles, encontramos o pessoal do Masterchef, Cozinha com Palavras, livros sobre culinárias, debates sobre culinárias. Vamos curtir um pouco o ambiente. E tivemos também a área do universo dos livros, uma área ampla, com muita cultura, muita atividade cultural, bacana, livros para diversão, para relaxar, histórias fantásticas. Encontramos também a Frankfurter Buchmess, uma editora alemã com livros para crianças. Nós temos muitos alemães no Brasil. Também encontramos as livrarias virtuais, a Submarino, as lojas americanas, também marcaram presença. Mas onde estavam os livros de tecnologia e engenharia? Encontramos na Alta Books. Encontramos livros, entre eles os livros de tecnologia e engenharia, um livro de MATLAB para leigos, um livro de álgebra 2, um livro de matemática básica e pré-álgebra. Bom pessoal, eu me diverti muito lá, levei o meu pai junto comigo, um companheiro sempre atento, foi muito legal, gostei muito da presença dele. E pessoal, eu vou encerrando por aqui e posso dizer que o evento foi sensacional. Pena que faltaram a editora Pearson, a editora Érica, revistas especializadas na área de tecnologia e engenharia. O evento foi fantástico, mas faltaram estas editoras. Pessoal, vou encerrando por aqui. Se vocês gostaram, dê um like e até os nossos próximos vídeos.